Agora vamos mostrar aqui Gabi, a filha de Rodrigo Maurício. É Gabi Maurício. Não é filha de Léo, ela. Ou o pai adotivo. Estão ouvindo ela roncando? Meu Deus do céu. Você vê que ela bota as mãos igual a Rodrigo, em cima da barriga, a bochecha e ronca. E ronca. Meu Deus do céu. Deixa eu ver se pegou.